Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included, na nossa base dos apertados, porém produtivos. E eu já estou colocando aqui o super resfriador no chão aqui das turbinas para manter elas frias, né? Mas eu acho que já tá bom já. É o suficiente, já que é só um fiozinho, só para desmontar. Beleza, quanto ficou aqui? 31, vai ficar mais ou menos com, sei lá, uns 10 quilos no máximo. No chão aqui. 15 quilos no máximo. Aqui no canto tá 10 ainda. Beleza, aqui tá perfeito. Qual é a minha ideia aqui? Primeira coisa que eu vou deixar feito antes de começar a fazer qualquer outra coisa. A parte do resfriamento disso aqui, né? Vai ser um resfriador de termita. Por quê? Eu vou fazer um resfriador de termita aqui porque eu não quero arriscar um aumento de temperatura e quebrar o resfriador e parar todo o meu processo aqui de... Então eu vou colocar esse resfriador bem aqui no meio, ó. Eu já tinha feito o cano ali, já tinha até esquecido que eu tinha feito o cano. Certo? Isso aqui vai ficar assim. Aí a parte dos canos... Deixa eu ver, eu acho que eu vou fazer assim, ó. Cano de líquido adiabático, beleza. Acho que eu vou fazer assim, ó. Eu vou fazer nessa altura aqui. Por que que eu vou fazer nessa altura? Porque o cano daqui, ele vai descer direto e ele vai soltar o vapor aqui, ó. Vai soltar a água aqui. Eu não posso pôr uma ponte daqui pra cá. Se eu colocar uma ponte daqui pra cá, eu vou transferir temperatura diretamente daqui de baixo, que tá muito quente, pra cá pra cima. Porque as pontes transferem temperatura, tá? Pra quem não sabe, as pontes fazem isso. Sempre fizeram, né? E aqui eu vou colocar aquele esquemão de sempre, por aqui. Certo? Certo ou errado? Erradíssimo. Atenção, Marcelo. Isso aqui 1 milhão de vezes já e não aprendeu ainda. Isso aqui... Vem por aqui. Certo? Acho que é isso. Agora é o seguinte. Vamos lá, deixa eu primeiro fazer aqui a parte da automação aqui, tudo certinho. Sensor térmico de cano. Pode ser cobre? Pode. Aqui nunca vai chegar 1000 graus aqui. Eu espero. Automaçãozinha, cabo automatizado. Beleza. Não vamos esquecer da ponte. Pontezinha aqui, perfeito, né? Acho que aqui é só isso mesmo. Não falta mais. Depois é só plugar a ponta dos canos. O que eu vou precisar aqui agora? Eu preciso trazer pra cá, pra dentro desse cano, super resfriante. Eu vou usar super resfriante aqui. Poderia usar outra coisa, né? Não tem necessidade de ser super resfriante, não. Super resfriante vai manter a coisa mais certinha, né? Vou colocar um bloquinho aqui. E um bloquinho aqui. Uma bomba de líquido aqui. Pode ser de aço. E aqui para encher esse cano... Faço isso e coloco uma ponte de líquido aqui. E coloco um esvaziador aqui. Pronto. Essa é a primeira parte. A parte só para o resfriamento dessas turbinas. Vamos colocar prioridade 9 nisso aqui. Na construção. Porque agora vai ter bastante ordem de construção. Porque eu vou fazer automação nessas turbinas nas portas. Só que eu vou fazer uma turbina só... E depois eu vou copiar tudo e vou sair colando nas outras. Então eu vou fazer um padrão. Porque senão, mano, eu vou ficar aqui 1 ano aqui, né? Vamos lá. Mesmo esquema aqui, ó. Saída de líquido pra cá. Isso aqui... Conecta... Aqui. Isso aqui... Vem até aqui. Aqui tem outra ponte... Né, porque eu quero jogar esse material aqui. E a saída aqui de líquido aqui
É, temos um problema aqui, né? Eu acho que eu não vou ter minério de ferro suficiente para fazer isso. Eu vou fazer com minério de ferro até onde der. Gasta 400. São quantas turbinas? Nem lembro mais. São 19. 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só que dá 4K. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. É, vai faltar. Faltar minério de ferro, eu completo com aço, onde faltar. Mas basicamente, aqui é o começo. Aí aqui eu vou colocar no meio porta de segurança de cobre. Três portas. Para cada porta, um sensor de temperatura. Será que eu vou ter cobre para tudo isso? Acho que sim. Um sensor de temperatura. Bateu o meteoro lá em cima, né? O robô minerador. Sério? Sério mesmo que foi mais um meteoro artilheiro daquele? Tá de sacanagem esse jogo aqui, né? Mas tá bom, beleza. O importante é que tá funcionando. Vamos continuar aqui com o nosso planejamento. Então isso aqui cada um vai fechar uma porta, porque provavelmente esse vapor aqui ele vai ficar mais quente do que eu quero. Então para manter a eficiência eu vou fechar algumas portas. Eu já fiz a ligação aqui, eu já fiz a ligação elétrica também, né? Deixa eu ver aqui, o painel elétrico já tá ligado lá em cima. O que que eu preciso aqui agora? Pera aí, eles não estão conseguindo chegar aqui? Então, ih, não estão conseguindo chegar aqui não. Aconteceu alguma coisa com a tubulação. Putz, derreteu aqui, ó. Lugar aqui. É, não tá dando para passar por dentro dos tubos, mas eu posso fazer isso aqui, ó. Posso burlar o sistema. Derreteu aqui, ó. 170 graus aqui, ó, temperatura. 187 aqui. Opa, tá subindo demais aqui, hein? Acho que eu vou fechar aqui, ó. Apesar que ainda tá 109, mas eu não vou arriscar, não. Isolar aqui. Se eles precisar passar, eles passam por aqui. Vamos lá. Vou finalizar isso aqui logo. O que que falta aqui? Além da tubulação. Acho que basicamente é isso, né? Saída, entrada de vapor. Eu coloquei os cabos já? Não, ainda não. Cabos de automação. Basicamente é isso. Pode começar a trazer super resfriante para cá, não tem problema. Super resfriador, prioridade 9. E acho que é só, né? Só copiar e sair colando. Essa turbina aqui não vai automação nela, pelo visto. Ela tem três bocas só abertas. Tá, vamos copiar. Copia tudo mesmo. Isso vai funcionar assim. Haja material. Essa aqui também. Vou colocar só por via das dúvidas. Ah, dá para construir ali porque tem. Ah, ali é um bloquinho. Interessante, hein? Ih, esse aqui eu vou ter que mudar, né? Porque tá passando dentro do neutrono ali. Dentro do neutrono não dá, né? Para construir, pô. Mesmo sem ver, eu me guio pelos blocos.
aqui. Vixe Maria, mano. Olha isso, que coisa bonita. Como é que eu vou fazer esse aqui? Ele vem por aqui, desce aqui, encaixa aqui. Você vem pra cá. Ah, sabia que você ia fazer isso. Isso aqui não vai ter. Isso aqui até vai ter, né? Isso aqui até vai ter. O que que falta? Energia. Então, onde é que eu vou puxar esse cabo aqui agora de energia? Esse aqui eu não posso usar. Mas esse aqui eu posso. Desce por aqui. Conecta esses dois. Por que que eu posso usar esse? Porque essas bombas não existem mais. Desmonta. Desmonta. Na verdade, não precisa desmontar. Deixa elas aqui. Elas não estão me atrapalhando. Elas não estão ligadas. Eu tenho que fazer um airlock aqui. Quebrar isso aqui. Bom, se tinha duplicante ocioso, não vai ter mais, né? Eu quero acelerar essas ordens aqui de construção para começar já a resfriar. Então acelera isso aqui, acelera isso aqui, acelera isso aqui. Aqui. Acelera. Fez a bomba, acelera isso aqui. E o resto tá pronto, né? É, o resto tá construído. Aqui é só plugar um no outro aqui. E plugar um no outro aqui. Descontrole aqui, por favor. Preciso fazer um airlock aqui. Obrigado. Ixi, rapaz, olha o perigo aqui, ó. Deixou um tubo exposto. Era só ter colocado a torneira aqui, né? Só com a torneira aqui, pô. Vira ela pra cá, assim. Faz isso aqui. Faz isso aqui de volta. Temperatura aqui. A princípio, menos 100. E agora, esse fio aqui, eu tô preocupado com ele agora. Eu fiquei preocupado, na verdade, porque esse fio aqui, se eu não me engano, ele já era um fio complicado de ser utilizado, porque ele tá todo, na toda a área do petróleo aqui, ó. Ele tá pegando toda essa área. E ele carrega isso aqui. Então, se aqui dentro estiver sendo usado, já fica ruim de ser usado lá embaixo. Acho que não, hein? Acho melhor fazer mais um. Mais dois transformadores aqui, ó. É esse cabo aqui, que vem por aqui, sobe aqui. Ele tá vindo aqui de cima. Eita, Marcelo. Fazer assim. Estrutura só, né, mano? Vou quebrar tudo. Isso aqui não é para desconstruir. E aí eu puxo esse cabo aqui de trás para cá. Perfeito. Isso aqui conecta aqui. Esse aqui vem para cá. Este cabo aqui eu desconecto daqui.
passa a ver. Nossa, nem. Ah, não, tá certo, é isso mesmo. Tá, vou fazer o seguinte então. Eu vou plugar esse cabo aqui, desconstruir aqui. E ele vem pra cá. Um alerta amarelo a mais aqui. Na verdade é aquele robô minerador ainda, além. Ah, só vai construir depois que fechar a porta aqui. Na verdade não, eles reparam com mesmo com o objeto sem. Eles reparam sim. Estranho. Vamos lá, continuar. Aqui é. Ó, já tem super resfriador já no cano. Isso é bom. Agora aqui. Que eu tava falando. Eu preciso. Este aqui eu liguei aqui, né? E esse aqui. Eu vou descer ele. Por aqui. Espera aí. É aqui, ó. É aqui. E posso desconectar isso aqui. Perfeito. E aí eu deixo uma linha só para esse resfriador aquático. Alguém ficou preso. Você não tá preso. Pra você ficar preso. É, ele tá tentando arrumar. Arrumou. Você está preso? Você está presa, né? É a Carol? Carol está presa. Ah, mano. Derreteu aqui minha tubulação, ó. Muito quente aqui, mano. Vixe, chegou a 200 graus isso aqui. Não dá pra tirar aqui porque tem uma porcaria de uma parede de fundo aqui. Desconstrói isso aqui. Tubulação, na verdade eu nem lembro, ela descia direto aqui, onde que ela sai aqui? Ah, tá aqui, ó. Tem parede de fundo aqui? Tem parede de fundo aqui? Desmonta. Desmonta. E desmonta. Temperatura 165. Isso aqui. Isso aqui pluga aqui. Ah, oh, mano, parede de fundo. O joguinho não tá me ajudando, né? Pluga aqui. Faz uma saidinha pra cá. Certo? Agora eu vou ter tubulação de saída. Aí, tá enchendo de boa os transformadores.
Eu vou melhorar essa situação quando eu liberar lá embaixo turbinas. Pronto, agora tem o caminho de volta. Lá embaixo. A pegada é aqui embaixo. Ainda não encheu, hein? Temperatura 55. Temperatura. Eita, nós. Tem que abrir o vapor, Marcelo. Não, peraí. Antes de abrir o vapor, vamos desligar esse bicho aqui. Calma aí que eu já abro o vapor. Deixa eu terminar de pôr líquido em tudo isso aqui. Porque eu não quero que entre água. Se eu jogar vapor aqui, provavelmente vai condensar aqui, porque isso aqui tá muito frio. O vapor vai bater aqui e vai me zoar. Então deixa ele desligado manualmente por enquanto. Eu posso até quebrar ele agora e construir de novo pra zerar a temperatura dele. O bicho chegou a 2046 graus. Ó. Quase nada. Essa é uma boa maneira de você fundir metal também, tá? Se você quiser fundir metal para colocar num reservatório para usar na sua refinaria, um resfriador aquático é muito bom. Você pode tranquilamente fundir ele dessa forma, tá? Inclusive, eu acho que eu vou desmontar isso aqui já agora, que senão vai dar mais trabalho depois. Mas estão construindo aqui na moralzinha, mas tá, ó. Devagarzinho eles chegam lá. A parte da energia aqui ficou ok. Aqui também, separei melhor aqui as linhas. Tudo certo. O que mais? Depois que eu começar a pingar água aqui embaixo, aí o que, que eu vou fazer? Aí eu vou começar a quebrar esses blocos adiabáticos aqui, né? Que eles estão de alegre aqui. E resfriar toda essa parte aqui de baixo. Depois que essa parte aqui de baixo tiver chegar naquele ponto de 200 graus, o vapor, aí sim eu começo a utilizar esse magma aqui, ó. Trazer um geovisco para cá, acho que eu tenho o suficiente. Falta bastante, hein? Ainda bem que eu tinha muito super resfriador. Ih, rapaz, tá 500 graus isso aqui. Se encostar aqui, eu já ouvi que vai fazer gás ácido. Deixa eu tirar isso aqui daqui. Não tem nem pra onde mandar, né? Trazer para cá. Dá, tô trazendo. Aí, tira daqui. Tá bom, né? Acho que esse airlock aqui tá. Ó, tá vendo? Ia pegar o geovisco aqui, ó. Tirei na hora, mano. Ia fazer gás ácido aqui. Eu tirei na hora. Se eu só conferir se ia fazer mesmo ou se eu tô falando besteira. Não, chega, senão vai pingar aí à toa. É, ia fazer. 479. Ia fazer. Então, eu queria que vocês construíssem primeiro este lado aqui, porque vai ser o primeiro vapor que vai entrar. Então eu quero botar pelo menos esse lado aqui pra funcionar. Depois vocês vão fazendo o lado de lá aos poucos. Quero terminar esse episódio aqui pelo menos botando isso aqui pra funcionar. Já era, né? Como é que ficou aqui? Esse bloquinho aqui não tem problema.
Só na próxima passada ele vai conseguir puxar, né? Tá, deixa eu dar mais uma volta. As turbinas estão querendo puxar vapor já, ó. Já estão já atiçadas já minhas turbinas. Estão querendo fazer graça. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Esse gás aqui. Tô numa maldade com esse gás ácido aqui. Vamos lá, gente. Confio em vocês. Deixa eu fazer o resfriador aquático já aqui de termita. O material já estava aqui, ó. Temperatura, ok. Nem preciso de placas de condução térmica. Esse negócio aqui também eu não preciso mais. Esse esvaziador de garrafa. Falei que isso aqui ia ficar grande, mano. Vocês não botaram a fé quando eu falei. Desliga isso aqui, senão você vai derreter. Seca esse chão. Tira isso. Tira isso. Tira isso. Um monte de material no chão, né? Obsidiana. Aqui. Tira esse cano daqui. Ah, ótimo. Fez um gás ácido aqui, mas tudo bem. Gás ácido não, super resfriador. Não tem problema. Pera aí, qual o único problema é ele bater aqui no canto e esquentar aqui o gelvisco, né? Então vamos abrir a lateral aqui. A ideia é essa aqui, ó. Pra quem não entendeu. A ideia é esta aqui, ó. As temperaturas aqui são acima de 230. Acima de 270. E acima de 360. Essas são as temperaturas. Então aqui agora a gente só copia. Copia, copia, copia. Copia o segundo. Faltando cabo aqui, hein? Tô vendo aqui que... Copia, copia, copia. E o terceiro. Copia, copia, copia. E copia. Derreteu? Não derreteu, não. Não tem como. Não chegou a 900 graus aqui nem ferrando. Que estranho. Aí, ó. Faltando os cabos tudo aqui, um monte de lugar. Sendo que eu só copiei a blueprint. Pode ligar isso aqui. Derreteu mesmo. Ó, derreteu até os cabos.
já estabiliza essa temperatura. Enquanto eu estiver puxando acima de 300 e... Eu não lembro. Eu tô arredondando aqui, tá? O 230 é 230 mesmo. O 270, se eu não me engano, é 267, alguma coisa assim. E o 360 é 354, alguma coisa. Só tô arredondando só as temperaturas. Tá? Eu quero ter o máximo de eficiência aqui possível, né? Na medida do possível. E aí? Cano bloqueado. Tá, vamos tirar umas bolhas aqui de. Tarefa. Tirar umas bolhas aqui pra fazer isso aqui funcionar. Tá bom. Acho que já deu. Ativado por circuito automatizado. Já tá menos, acima de menos 100? Já tá menos 100 isso aqui? 60 graus. Derreteu o cabo? Claro, né? Construção. Ai, que perigo. Deu uma descida aqui no geovisco. Isso que é airlock, hein? Aê. Aqui no canto tá mais ok a temperatura. Vamos secar o que falta secar aqui. Condensando ainda aqui o super resfriador que ficou quente demais. Tá vendo? Tá pingando aqui embaixo já. Ó, aqui a temperatura já tá em 539, ó. Isso aqui era 1400 graus a temperatura aqui nessa ponta aqui. Ó, aqui era magma, já tá em 520 graus. Porque eu tô pingando água lá de cima também o tempo todo, né? Eu espero que esse resfriador aquático dê conta. Provavelmente ele vai dar, porque ele tá com super resfriador dentro. Duvido muito ele não conseguir. Ó, aqui ele já tá uma temperatura um pouquinho mais complicada para descer com os duplicantes aqui, ó. Para construir. Mas de qualquer maneira eu preciso construir. Dá para copiar tudo já aqui, as configurações, ó. Copia. Copia, copia. E copia. Esse aqui é 230, esse aqui é 270. Beleza, e o último 360. O que que eu preciso controlar aqui agora? Eu preciso controlar a entrada do vapor, né? Só falta isso agora. Espera aí. Tá ao contrário, não tá essa configuração? É pra ficar abaixo, é o contrário, pô. É abaixo. E aí quando tiver acima ele vai abrindo. Ô, Marcelo, desculpa, pessoal, é o contrário, é abaixo, tá? A porta tem que ficar fechada pro... Nossa, eu tô aqui tranquilão aqui com as portas tudo abertas, puxando vapor a 400 graus. Aí não tem como o resfriador aquático baixar a temperatura mesmo, apesar mesmo assim ele tava conseguindo. Deixa eu só refazer essas configurações aqui agora.
E aí quando a temperatura estiver acima, aí ele inverte. Tá vendo? Quanto mais quente o vapor, mais portas tem que estar fechada. Não é mais portas abertas. Quanto mais quente o vapor, mais você tem que negar entradas de vapor na turbina. Aqui nesse canto aqui, o vapor tá a 139 graus, então ele vai abrindo, entendeu? Quanto mais frio o vapor, mais portas abertas. E eu tava tranquilão aqui, fazendo as configurações, nem reparei. Tá bom, mas agora tá certo. É só uma maneira de você automatizar as entradas das turbinas. Secar o restante que falta. Acho que é só mais esse mesmo. Resfriador A4 está fazendo o serviço dele. As turbinas estão trabalhando. Ó, aqui elas estão gerando o máximo de energia que elas podem gerar, tá? Mesmo com duas saídas só. Esse vapor a 450 graus está a 100 graus acima ainda. Então estou tendo ainda um pequeno desperdício de eficiência aqui. De mais ou menos uns 100 graus eu estou tendo um desperdício. 90 graus, na verdade. Mais para secar, não, né? Temperatura aqui tá baixando, 51, tá baixando. Certo? E aqui agora, como é que ficou? 141. Eu vou colocar um sensor aqui nesse canto. Sensor de pressão. Aqui. Pode ser, né, que é o lugar mais distante, né? Sensor de pressão, que ele vai controlar. Por aqui não dá, senão ele não vai conseguir. Desconecta aqui, que senão vai dar ruim. Doido pra fazer caquinha. Passa. Por aqui. E ele vai controlar uma porta aqui. Assim. Não dá pra construir agora. Quando eu tirar na diagonal aqui, eu consigo construir. Beleza. Toda hora tá fazendo. Ok. Por enquanto é isso. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!